Igual a você, só que com um olhar espreguiçado. Você se arrepia, só de imaginar suas intenções. Mas não grita, porque tem medo que ele te ouça remir as suas explorações. Apenas um medo, ou talvez uma lenda. Uma alma perdida, tem todo esse sistema. Porque igual você se perguntar qual o problema. Seus grandes olhos sobre ti, deixe sua visão bem atenta. Note, porque não me tirou da escuridão. Esse jogo importa mais do que a vida do seu irmão. Essa é sua decisão, escolheu não me salvar. Agora todos que jogarem esse jogo irão pagar. Então chamo toda forma de vida que se junte a mim. Animais, esqueletos, zumbis, se recusa a ser a seu fã. Em todo lugar olhos vão te observar. Direito, esquerdo, acima, não sabe pra onde olhar. Sorrindo animais, seus itens na hot bar. Quanto mais se tentar fugir, mais rápido vou te achar. Você invocou o totem só pra que pudesse então me ver. Cético demais, você foi hoje, você vai aprender. Aqui marcou a história, seu pesadelo que começou. O que fará se o Herobrine entrar no seu server? Meus olhos fracos, a maldição. Derrama seu sangue. Eu vivo a favor da minha vingança. Com certeza te assisto de longe. Você viu o Herobrine? Meus olhos brancos, a maldição. Sua alma é minha obsessão. Moleques do seu limite, já vi ultrapassar. Ganância por diamantes causou o seu assassinato. Na noite seguinte, notícias, ninguém sabe o que aconteceu. Os três corpos foram encontrados. O responsável de tudo fui eu. E a curiosidade atingiu outros adolescentes inconsequentes. Achavam que local ser de outro mundo. Iria fazer bem pra suas mentes. Vocês que nunca notaram. Desde dias de suas formaturas, a terra da minha cova os assombraram. Podem trazer meu irmão para me reinventar. Mas de diamante não vou funcionar. Esse mundo sou seu lar. Placas pra vocês saberem o que fazer. Se não quiserem morrer, desejo a vocês só. Larga, bloque. Toda essa luta será em vão. Nossa,